bursite é a inflamação da bursa, que é esse tecido que está inchando aí no vídeo. Então ele fica inchado, fica mais grosso, e o que acontece é que quando a gente vai levantar o braço, tem um atrito desse tecido inchado, que é a bursa, com esse osso é de cima, que é o acrômio. Isso é o que causa a dor.